Na agitada cena política de Roma surge um nome que acabaria se tornando um dos piores imperadores romanos de todos os tempos, Calígula. Com a infância traumatizada pela morte de praticamente toda a sua família, Calígula acaba crescendo em um ambiente cheio de disputas por poder e, ao se tornar imperador, ficou mais conhecido por sua natureza cruel e extravagante. E nesse vídeo vamos ver mais sobre a história desse imperador. Mas antes eu quero agradecer mais uma vez o World of Tanks que está patrocinando esse vídeo. Se você é fã de jogos de estratégia e combate e também possui um PC, você precisa conhecer o World of Tanks. Esse jogo é incrível e tem uma comunidade global com mais de 100 milhões de jogadores prontos para compartilhar a emoção das batalhas. No World of Tanks você tem à sua disposição uma enorme variedade de tanques, mais de 800 diferentes. E o melhor de tudo é que você pode personalizar eles com equipamentos especiais e deixá-los ainda mais poderosos. É sério, as batalhas são épicas e você pode escolher mais de 40 arenas diferentes para jogar. Você pode se aventurar, por exemplo, em campos abertos, florestas, desertos e até mesmo em zonas urbanas. Então não perca tempo e baixe agora o World of Tanks usando o link na descrição. Durante o seu registro, use o código COMBATE e ganhe algumas vantagens exclusivas. Se você for um novo jogador, você vai receber 7 dias de acesso premium, 250 mil créditos, o tanque Cromwell Bee e 3 tanques de aluguel para 10 batalhas cada, o Tiger 131, o T-78 e o Type 64. E se você já tiver uma conta, mas não joga há mais de 30 dias, você vai poder receber 3 dias de acesso premium, a camuflagem barganha e o aluguel do tanque Centurion MK por 7 dias. Ou caso você já tenha esse tanque na sua garagem, você vai poder receber 100 mil créditos. E então, você tá esperando o quê? Clica no link na descrição e baixa agora mesmo o World of Tanks. A história de Calígula começa no dia 31 de agosto de 12 d.C., quando ele nasce com o nome Caio Júlio César Germânico. Ele era o terceiro filho do casal Germânico e Agripina, e trazendo com ele uma linhagem que era conectada à renomada dinastia Júlio-Claudiana. Germânico se destacava cada vez mais como sendo um dos maiores generais do Império Romano. E desde pequeno, Calígula participava das campanhas militares lideradas por seu pai. Com apenas 2 ou 3 anos, ele já acompanhava Germânico nas expedições ao norte da Germânia e acabou se tornando um mascote do exército romano. Vestido em miniatura com um uniforme militar, incluindo botas e armadura, o filho de Germânico ganhou dos soldados o apelido de Calígula, que era uma referência às botinhas que os soldados haviam dado a ele. No ano 19, Germânico embarcou em uma missão crucial para o Egito, onde uma terrível fome ameaçava a província que era vital para o suprimento de cereais em Roma. No entanto, a chegada dele desafiou as ordens diretas de Tibério, que proibia senadores e generais de colocar os pés no Egito sem consultar o imperador e o senado. Essa afronta causou tensões, especialmente porque o Egito era uma província imperial pessoal do imperador. Ao retornar para a Síria, Germânico encontrou um cenário de desobediência às suas ordens por parte do governador Quineu Calpurnio Pisão. Furioso, ele ordenou o retorno de Pisão a Roma, uma ação que possivelmente ultrapassava sua autoridade. Enquanto a disputa se desenrolava, Germânico ficou gravemente doente. Ele estava convencido de que Pisão o havia envenenado e estava agindo sob as ordens do imperador. Por isso, ele fez questão de enviar uma carta renunciando à amizade com o governador. A morte súbita de Germânico em 10 de outubro de 19 d.C. gerou especulações e acusações. Alguns afirmaram que Pisão agiu sob ordens de Tibério, enquanto outros apontaram para a possível interferência de Lúcio Hélio Sejano, que era o prefeito da guarda pretoriana e o principal conselheiro de Tibério. E essa morte obscura de Germânico teve impactos profundos em Roma. A popularidade de Tibério foi duramente afetada, criando um clima de medo na cidade. A figura de Sejano, que já era suspeita de conivência na morte de Germânico, se fortaleceu nos anos seguintes, contribuindo para a instauração de um regime de terror marcado por delatores e acusações de traição. Após a morte de Germânico, a sua esposa Agripina decidiu retornar a Roma acompanhada dos seus filhos. O corpo de Germânico foi cremado no prestigiado Fórum de Antioquia e depois disso Agripina assumiu a tarefa dolorosa e simbólica de transportar pessoalmente as cinzas de seu marido de volta a Roma. Esse evento se transformou em um luto nacional. Cada cidade por onde ela passava
as pessoas e os magistrados locais se reuniam para prestar homenagem e mostrar respeito à Agripina. O desfecho dessa jornada aconteceu quando a Agripina finalmente chegou em Roma. As cinzas de Germânico foram depositadas no Mausoléu de Augusto, um local que simbolizava a memória e a reverência aos grandes líderes da Roma antiga. Curiosamente, Tibério e sua esposa Lívia estavam ausentes nesse momento, e isso lançou dúvidas adicionais sobre a participação do imperador na morte de Germânico. Mas já estava claro para Agripina que foi por culpa do imperador e de seu conselheiro Sejano que seu marido havia morrido. Ela suspeitava que eles tinham feito isso para beneficiar o filho de Tibério, Druso. Por isso, em seu período de luto, Agripina se uniu a um grupo de senadores que resistiam ao crescente poder de Sejano, que se fortalecia rapidamente nos corredores do império. As relações entre Agripina e o imperador Tibério eram tensas desde a sua chegada à capital. Agripina, com firmeza, expressou a sua convicção de que o assassino de Germânico havia sido contratado por Tibério, lançando uma sombra de desconfiança sobre o imperador. Nesse meio tempo, o filho de Tibério, Druso, e também o seu conselheiro Sejano entraram em um conflito, culminando na morte de Druso, que foi envenenado por Sejano no ano 23. Isso abriu caminho para os filhos de Agripina serem vistos como herdeiros de Tibério, especialmente Nero, que ganhou popularidade no Senado. Foi então que Sejano iniciou uma campanha difamatória contra Agripina na corte imperial, gerando hostilidade entre as facções. O Senado, inicialmente indiferente ao poder crescente de Sejano, acabou por vê-lo como uma figura quase imperial, erguendo altares em sua homenagem. Com Tibério se retirando para Capri em 26 d.C., Sejano assumiu o controle e iniciou julgamentos políticos, incluindo acusações contra Agripina e seus aliados. A cidade de Roma ficou mergulhada em incerteza e medo enquanto Sejano consolidava o seu poder. Após a morte de sua esposa, Tibério é influenciado por Sejano e denuncia Agripina e Nero ao Senado. Isso resultou em uma declaração pública de Tibério como Agripina e seus filhos sendo inimigos públicos e depois exilados. Nero morre em Pôncia, enquanto Agripina é exilada e sofre abusos até a morte, provavelmente de fome no ano 33. Durante esse período, Calígula é criado com a sua avó Antônia Menor sob a vigilância de Tibério. Aos 19 anos, ele é enviado para a ilha de Capri, onde passa 6 anos sob os cuidados do imperador. Lá, é provável que Calígula escondesse um ressentimento pelas opressões sofridas por sua família, mas ele também passa a desenvolver habilidades notáveis como orador e ator. No ano 31, o prefeito Sejano, antes poderoso em Roma, é acusado de conspiração contra Tibério, levando a sua prisão e execução. Tibério nomeia Nevio Sutório Macro como novo prefeito pretoriano, um aliado de Calígula que o protege e fala positivamente da sua aptidão a ser imperador. No ano 33, Tibério nomeia Calígula, então com 20 anos, como questor, e isso o prepara para futuros desafios políticos. Após a morte da sua esposa e filho durante o parto, Calígula foi nomeado co-herdeiro da propriedade de Tibério ao lado do seu neto Tibério Gemelo. A morte de Tibério em 16 de março de 37 gerou controvérsias, com rumores de que Calígula teria sufocado ele com um travesseiro. No mesmo dia, a guarda pretoriana o aclamou imperador em Miseno, e ao chegar em Roma em 28 de março, Calígula foi investido com plenos poderes imperiais. Macro, o prefeito pretoriano, desempenhou um papel crucial nos primeiros dias do reinado de Calígula, aconselhando ele em questões de etiqueta imperial e gestão do império. O Senado, por sua vez, legalizou sua sucessão e, apesar das incertezas, os primeiros meses do seu reinado foram marcados por certa tranquilidade e popularidade para o imperador, em grande parte devido à sua conexão com o falecido general Germânico. Calígula fez questão de cumprir disposições do testamento de Tibério, dobrando o pagamento para a guarda pretoriana e concedendo bônus às tropas e aos cidadãos em Roma. Essas ações iniciais, claro, buscavam solidificar o seu poder e popularidade entre as diferentes camadas da sociedade romana. Ao mesmo tempo, Calígula, ao assumir o poder, reforçou suas conexões com a dinastia imperial, honrando sua família ao enterrar seus parentes no Mausoléu de Augusto, e concedendo títulos políticos e sacerdotais a membros como, por exemplo, seu tio Cláudio.
No ano 37, ele enfrentou uma grave doença que o levou à beira da morte, mas mesmo assim ele permaneceu popular entre o povo romano. Após a sua recuperação, Calígula se tornou paranoico e iniciou uma série de expurgos políticos. O seu co-herdeiro gemelo foi acusado de tentar envenená-lo e forçado a tirar sua própria vida. O político Silano e até seu prefeito pretoriano Macro foram executados sob suspeita de conspiração. O reinado de Calígula foi marcado também por extravagâncias, crueldades e decisões sem lógica. Por exemplo, ele decorou seu cavalo Incitatus com joias e considerou até mesmo torná-lo cônsul romano. Além disso, projetos grandiosos e inúteis, como uma ponte flutuante de 3 km sobre a Baía de Baia, demonstraram o desejo de Calígula de grandiosidade. Desafiando as críticas, Calígula menosprezou o Senado, ridicularizando seus membros e tomando decisões sem consultá-los. A sua famosa frase, "Que me odeiem desde que me temam", ilustra a sua posição desafiadora e também a sua busca por poder e adulação, mesmo à custa da oposição. As suas ações minaram a autoridade do Senado e isso criou um ressentimento e desconfiança. Após desafiar o Senado com uma reforma monetária, cunhando moedas com a sua própria imagem e se autodenominando Deus, Calígula enfrentou conspirações contra a sua vida. O Senado, descontente com seu governo, se envolveu em complôs para assassiná-lo, e isso refletia o desejo de restaurar sua influência. Calígula conquistou terras como, por exemplo, a Mauritânia, mas as suas batalhas nem sempre tinham um plano estratégico claro. Por exemplo, ele ordenou a coleta de conchas durante uma invasão na Britânia, o que não tinha um propósito lógico. Além disso, Calígula surpreendeu o povo romano ao se disfarçar como diversos heróis e deuses, desde os semideuses como Dionísio e Hércules, até divindades renomadas como Mercúrio, Vênus e Apolo. A busca por adoração fez com que Calígula tivesse problemas com a população judaica. Os judeus, que se recusaram a reconhecê-lo como sendo uma divindade, enfrentaram a ameaça de ter uma estátua erguida em homenagem ao imperador no próprio templo de Jerusalém. Apesar do governador da Judéia ter aconselhado ele a não fazer isso, uma estátua colossal de Calígula foi elaborada e enviada. Quem ousasse desobedecer a ordem de Calígula sobre a colocação da estátua seria morto. Só que, de acordo com Josefo, no momento em que um navio transportando a estátua estava a caminho, as notícias da morte de Calígula chegaram ao povo judeu, e isso impediu que a estátua fosse instalada no templo. No ano 41 d.C., Calígula enfrentou um destino trágico depois de apenas 4 anos de governo. Em janeiro daquele ano, a guarda pretoriana liderada por Cássio Queiroa decidiu que era hora de encerrar o reinado do imperador. O assassinato de Calígula não foi apenas um ato de vingança, foi uma resposta aos frequentes insultos do imperador, especialmente contra Queiroa. A tensão entre Calígula e a guarda pretoriana atingiu seu ápice, tornando ele alvo de uma conspiração. Só que o impacto da tragédia não se restringiu apenas a Calígula, mas também a sua esposa Cesônia e também a sua filha, que foram vítimas de golpe, para acabar com qualquer rastro da sua influência e também da sua linhagem. E para agravar ainda mais a memória de Calígula, o homem que ele havia menosprezado por vários anos, que era o seu tio Cláudio, assumiu o papel de imperador. Ele foi encontrado encolhido atrás de uma cortina, temendo por sua própria vida. Cláudio era o único homem adulto sobrevivente naquele cenário de caos e foi aclamado como imperador pela guarda pretoriana. E em breve eu vou fazer um vídeo contando a história completa desse imperador. Então, para não perder os próximos vídeos, não esqueça de checar se você já está inscrito no nosso canal. E não esqueça também de baixar o jogo World of Tanks para poder jogar batalhas épicas com mais de 800 tanques de guerra à sua disposição para você escolher e personalizar. Clique no primeiro link na descrição para poder baixar o jogo agora mesmo no seu computador. Então, não perca mais tempo.